Muito bom dia a todos. Queria começar por cumprimentar as entidades presentes e agradecer todas as informações que nos trouxeram. Em termos práticos, aquilo que o Partido Socialista vê nesta situação é que estamos perante uma situação de extrema importância. Pela informação que foi trazida aqui, perante um iminente e um preocupante a possibilidade de um iminente acidente ambiental caso a escombreira desabe, não é? E com isso termos perigo, quer para pessoas, quer para o meio ambiente e para a saúde pública em geral. E dentro desta preocupação e dentro da informação que foi trazida aqui, só para ser esclarecido alguns pontos, porque houve aqui este projeto, esta estratégia para a recuperação, porque é um passivo ambiental que estamos a falar, um passivo que se calhar a Câmara Municipal do Fundão, com boas intenções, com a intenção do pós-mina ou pós-exploração, decidiu fazer alguma coisa por aquele espaço, mas é um passivo ambiental que neste momento pode nos trazer problemas muito maiores e, se calhar, passivos ambientais subsequentes muito maiores do que o atual, caso não haja uma medida ou uma resposta efetiva. A verdade é que, e era essa a pergunta que eu deixava, nomeadamente, ao Sr. Presidente da Câmara Municipal do Fundão, quando foi feita esta cedência, esta desafetação desta área da concessão mineira, estavam ou não reunidas as condições técnicas de segurança, ambientais, definidas pela entidade competente na altura, que asseguravam, digamos assim, o respeito pelas normas e aquilo que era a garantia de segurança perante aquela ameaça que está ali retida. Se houve algum tipo de procedimentos necessários por parte da empresa antes de haver esta cedência, que seriam, digamos, essenciais para esta transferência da concessão e para vocês poderem continuar com esse projeto e que seria um bom projeto em termos de recuperação, pelo que eu percebi, de dar alguma reabilitar aquela área. Também tentar perceber, nomeadamente aqui em termos da APA, se houve naquela primeira fase do projeto, se o problema do custo do poluidor pagador, o critério do poluidor pagador, se não se colocava tanto na primeira fase como na segunda fase. Porquê desta segunda? Pelo que eu percebi, e por isso é que eu quero esclarecimentos, porque houve uma primeira fase, não sei se houve algum tipo de declaração, é necessário por parte da APA, o que é que variou da primeira para a segunda fase? E se houve essa variação, queria que me explicasse, porque acho que seria também importante, porque, na verdade, aquilo que precisamos de compreender é o que é que pode estar aqui a fazer algum tipo de constrangimento na resolução do problema, porque a verdade é que se tivermos sempre em conta este problema do poluidor pagador e este critério do poluidor pagador para o tipo de financiamento da resolução de um passivo ambiental, tendo em conta que houve esta desafetação para a esfera do município, nunca vamos resolver o problema. Não é? Portanto, tentarmos perceber nós, porque temos que compreender, porque a posição a ser, que deve ser a posição que se deve, isto na opinião do Partido Socialista, o caminho que deve seguir é sempre uma posição, uma postura proativa, não é? Como foi referido há bocado, e não uma reativa. Quando desabar, quando toda essa quantidade de arsénio e de material contaminante a entrar no Rio Zêzere e puser em causa o abastecimento das populações que utilizam o Cabril e o Castelo de Bode e outras alfeiras para o consumo humano, que seja tudo colocado em causa. E por isso eu queria, pelo menos estes dois pontos, já que não temos mais tempo, ainda tenho aqui mais algumas perguntas, mas seria também importante saber sobre isso. Obrigado.